Já vou, filho. Hoje tem surpresa. Hoje é aniversário da Belinha. Vamos agora lá pra sala preparar um café da manhã especial. Bora, cuida. Primeiro. De quem é o primeiro parabéns? Da Pretinha? Olha como ela tá linda, gente. Vou pegar a tua surpresa. Aí, ó. Você quer dar parabéns pra ela? É? Parabéns. Olha aí a surpresa dela. Que chique. A Pretinha. Um pouquinho mais, papai e a mamãe fez de coração, viu? Tá bom? Coisa que tu mais gosta, olha aí. Bolacha que tu queria. Chocolate. E a pretinha tá aqui. Olha aí. O que a mãe escreveu? Pretinha. Talvez eu vou. Vai dar bem guardada, vai dar pretinha. Eu abrir aí, vai. Tá com medo de abrir, porque tem essa. Deita a roupa aí. Olha a pretinha, bota mais pra cá. Vai. O batom, mãe. Vai, passa. Diminui, tá muito grande. Diminui ele, não, diminui ele. Passa, é, passa a boca na boca. Sabe que ele fica o dia todo. Vai, esse vídeo tá arrumado. Pretinha. Dá bolacha pra ganhar. Tem um cheiro bom, não tem um gosto bom, não. Pronto, tchau. Ele tá aparecendo? Tá. Ele é bem, só que tem a cor rosa. Cor rosa. Quando eu era criança, uma amiga minha tinha esse batom. Ela não disse que ele era 24 horas. Eu passei na boca e depois fiquei desesperada pra tirar. Passa menos, tem muito batom. Perigoso quebrar. É, perigoso quebrar igual o outro. Então, qual foi a história? Conta aí. Eu dei pro Ben pra ele guardar, só que ele guardou o bicho, tava aberto. Aí eu fui tentar ajeitar com duas. Não, tu ficou com raiva, como foi? Eu fiquei com raiva dele. Depois eu fui pra cozinha, eu lembrei do vídeo que o batom tava quebrado, a pessoa foi ajeitar, derreteu. Derreteu o batom. Derreteu o batom todinho. Deu certo. Sujou um monte de coisa de rosa. Sujei a cozinha todinha de rosa, até a geladeira. Rebolei isso aqui fora com raiva. Chorando.
Diz que eu não queria rebolar, porque eu sempre quis ter um bichinho desse. E o Luiz segue dormindo. Tem cesto pra todo mundo, meu filho, aqui. Ele tá comendo o meu. Cadê meu pratinho dele? A pratinha come um pouquinho de todo mundo, né? Né, pratinha? Tá escolhendo, não, jeito. Ela quer o pão, ó. Você quer pão? Você quer pão, é? Você é a convidada especial da festa? É? Batom. Parece aquele batom lá de série que é de Halloween. Que é a cadeira que tem. E aí, pretinha, você vai querer o quê? Ela tá aqui, ó. E o Luiz tá dormindo lá na sala. Graças a Deus, eu tô. E aí, pretinha? Não me cara, tá com raiva de mim. Pretinha é convidada especial. Eu vou comer um pouco de tudo. Entendi, quando ela tá brava, ela tá ali. Tá com raiva? Tá? Tá com raiva? Ela tá se aprontando pra pular, ó. Hã? Não entendi, pretinha. Ela vai pegar! Meg, socorro! Pretinha! Pretinha, você tá com raiva? Ei, olha pra mim. Você quer pão? Pai, vai me dizer o que você quer. Quer esse daqui? Esse daqui. Não, meu! Mais uma pessoa da família que gosta de pão. Belinha vai guardar no... Opa! No esconderijo dela. Batom. Mas o Luiz também tem um. Quando ele acordar, eu dou a ele. Pega. Não, eu tô segurando mesmo. Vai. E o chocolate? Vai guardar aí? Porque o Jay não alcança, né? Vai. Que ele come dele ainda, que é o do nosso. Tá bem guardado, viu? Pronto. Agora ele não acha mais. Se duvidar, ele ainda acha. Vou contar pra vocês uma coisa. Pra vocês. Também não contei pra eles ainda. É, ontem, eu tinha encomendado uma roupinha pra Bela, de dormir. Eu queria que ela acordasse bem bonita, né? Aí a mulher disse que vinha deixar. Era domingo, mas ela disse que vinha deixar. E o dia passou, ela não conseguiu trazer, né, a roupinha. E eu não fiquei triste. Eu disse, não, tá na mão de Deus. Eu queria, mas nem sempre é o que a gente quer, né? E quando a gente foi pro culto, a minha avó tinha deixado o pacote de roupa pra gente lá na casa da minha tia, né? Quando a Belinha abriu as roupas, tinha uma roupa de dormir. Pra você ver como as coisas não são do jeito que a gente quer. É. Nessa, a preparada, é, a roupa que eu ia comprar talvez nem fosse tão bonita quanto a que a Bela ganhou. Né? Bem branquinha, de seda, né, Bela? Eu coloquei fazer tie-dye. Ah! Bem, fazer a roupa. É mesmo, né? É branca. Boa ideia, só dá pra fazer com esse tecido. Dá. É tecido branco. Não, mas aí é seda. É tecido. Olha, tecido. Acho que dá. É branco, branco. Mas dá pra furar uma tinta. Que pega com seda, né? É, tipo, acho que a tinta em pó, eu acho. É. Pois é, eu queria compartilhar com vocês que a roupa da Bel... Essa roupa vai se tornar o meu pijama ainda, a coisa que eu queria de presente. Tá, roupa branca. Ninguém sabia que era branca, né? É, e não foi nem a avó que fez. Foi a avó fez pra... Pra Vitória. Foi. E a Vitória deu pra mim. A avó fez pra minha prima, pra nossa prima, que é do tamanho da Bela. Aí ela deu pra Bela. E é o que a Bela queria. Foi especialmente escolhido, né? Pra Bela. Então não, as coisas não acontecem do jeito que a gente quer. É do jeito que Deus quer. Então não adianta a gente ficar preocupado, ansioso. Porque quando for pra acontecer... Vai acontecer. E agora vamos continuar o nosso dia. O Luiz ainda não acordou. Tá dormindo lá no sofá, como eu mostrei.
Papai teve que trabalhar, hoje ele teve que ir mais cedo porque a moto quebrou. Aí ele foi de moto para deixar a moto na oficina, no meio do caminho, né, que é aqui perto, e foi pro centro de ônibus. Então, por isso que ele não ficou mais tempo com a gente, mas mais tarde ele chega e a gente vai comemorar. Não sei o que a gente vai fazer na janta, mas no almoço. Vamos almoçar o quê? Camarão! Eu comprei um pacote de camarão pra gente almoçar. Papai não gosta de peixe, mas a gente gosta. Então, mais tarde, o nosso almoço vai ser camarão. Então, fica por aqui que a gente volta. E a gente tá ali pra apresentar aqui indignada, querendo mais pão, e acabou o pão. Eu disse assim, amor, compra pouco pão, que ele sempre compra muito. Aí ele comprou 4 pão. Aí ele comeu um, eu comi um e sobrou 2 pro Berg. Vamos lá, começar esse dia. Já começou, né? Agora são 8 e pouco. Quando... Eu ainda não nasci? Não, a Bela nasce 11h30 da manhã. Aí a gente volta aqui pra começar a cozinhar o almoço, tá bom? Bora, cuida! Esse aqui já sabe o que é surpresa. Fecha os olhos! Vai! Olha, nesse caldo de caixinha, ele nunca tomou. E olha aqui, que cor é? Amarelo. Vai comer? Ele acordou agora. E a pretinha está aqui. Não tem pão, viu? Acabou. É da Mônica? Ixi. É da Mônica? Vai, toma, toma, bota na boca pra tu provar. Gostou? É bom? É? Vai bolachar ele, Belinha. Aqui tem que ser assim, é um pra cada. A mamãe comprou um pra cada. Agora vai comer. E a Pretinha tem que comprar o da Pretinha também. Eu tô aqui. Ei, mulher, acabou o pão! Acabou o pão! Gostou, Luigi? Ai, meu amor! Gostou? Obrigado! Precisa contar, não. Deixa, Beg, deixa. Deixa, Beg, eu tô querendo comer mais um pouco. Que eu já comi, mas eu comi pouco. Quase um de cada. É bom, né, Petinha? É bom, é. Vida Pretinha é a melhor vida de todas. Eu tô querendo comer mais um pouco, pessoal. Meu pão. Que amor. Um beijo. Voltamos aqui no aniversário da Bela. Vem, anda. Espera, não tô com tesoura. Chegou encomenda. Encomenda não, presente. Foi a Tessia que mandou pra gente. Deixa eu colocar aqui a fotinha da Bela. Bem, pega a tesoura, tá lá na pia. Essa é a Bela com 1 aninho. Vou contar a história da festa da Bela de 1 aninho pra vocês. Você já sabe, né, Bela? Não. Eu te contei. Ali, ó. Que eu fiz a festa toda, os mimos, comprei os ursos. Essa festa aqui que você tá vendo a foto... A gente juntou o dinheiro o ano inteiro pra fazer essa festa. Foi linda. Fotógrafo, decoração, bolo de 2 andar. Foi a festa de 1 ano da Bela. Foi a festa dos sonhos. Foi bem pouquinha gente, mas a festa foi linda. Então, a Tessia mandou um presente pra gente. No dia que a gente comprou a cama, ela me mandou mensagem. Karine, eu quero dar um presente pra vocês. E ela mandou a coxa, eu não sei qual é a estampa, não vi. Eu disse pra ela que ela podia escolher, ia ser uma surpresa pra gente. Então agora eu vou abrir. Comenta aí qual cor você acha. Que cor você acha que a Tessa escolheu? Comenta aí embaixo. Vermelho, rosa, azul, branco. É, comenta aí embaixo, sem passar o vídeo, tá? Foi um presente, lembrando que não foi agora, né? Fazem vários dias que ela encomendou pra gente. Ela comprou no site e colocou meu endereço. Então é um presente que chegou no dia do aniversário da Bela. É pra nossa cama, né, Bela? A Bela vive lá. Outro presente que chega é pra nossa família toda. Tirar. Ai, tá bem.
qual é, que qual é? Tararará. Tararará. Que lindo! É linda! Uau! Ela é rosa florida. Rosa florida. Muito linda. 150 fios, 100% algodão. Muito chique, viu? Ó. Jogo de cama queen. Aí vem com duas fronhas. É, um lençol e um lençol com elástico. Nós não tínhamos lençol com elástico. Vamos botar na cama? Vamos ver primeiro. Vamos ver primeiro. Vamos abrir, olha, né? Olha, ainda é super. Olha que lindo. A gente nunca tinha visto uma cor de cama tão chique. O tecido é tão gostoso. Um cheirinho bom. Tão gostoso o tecido. Amiga, amiga, muito obrigada, Tessia. Deus te abençoe. Você não imagina como eu estou alegrada. Olha só, travesseiro gigante. Eu não tenho um travesseiro desse tamanho. Olha o tamanho desse... nossos dois travesseiros. O tamanho desse travesseiro. Muito lindo. Travesseiro lindo. Gente, que fronha gigante. Dá um lençol, ó. Olha aí. É pro Luiz. Tava pertinho do micro. Vamos lá, continuando. Olha aí, o de dentro. Não, é o de dentro? Não. É de elástico? É. Uau! É lindo! Olha que coisa linda! Amei demais. Eu vou colocar na máquina pra lavar. Talvez eu não mostre nesse vlog, né? Porque o pano é gigante. Porque o nosso colchão é gigante, né? Eu acho gigante. É bem grande. Olha só que coisa linda! Gostou, velhinha? É muito linda. Muito linda, muito chique, muito fina, viu? Tô muito fina. Obrigada, Tessa. Deus te abençoe, amiga. Olha só que coisa linda. Ai, eu tô me sentindo assim, recém-casada de coxa nova. Eu nunca tive uma coxa dessa chique, de verdade. Assim, chique desse tamanho, assim, com fronha, com esse conjunto assim. Assim, ó, nunca tive. Primeira vez em 13 anos de casada. No dia da festa da Bela. No dia que a Bela... faz aniversário. Cara dela. Bora botar na máquina pra lavar. A gente vai tentar fazer uma live na hora do almoço. Bora? Uhum. Vamos tentar. Se der certo, já vai estar no canal aqui depois que esse vlog sair. Qual é o nosso almoço de hoje? Falei? Falou? Qual é o nosso almoço de hoje? É, comenta aqui embaixo. Tá vendo o Luigi? O Luigi tá índio. Bora!